E hoje, na página do Cantinho do Canavieiro, nós vamos mandando um abração lá para o pessoal da Frente 102. Rapaziada que começa aí às 15 horas e vai até a 1 da madrugada aí. Rapaziada aí que vai além do salário aí, que faz de tudo para não derrubar a cana, que facilita a vida do amigo canavieiro. É isso mesmo. Um abração para todos vocês aí da Frente 102. É um abração aí especial aí do Cantinho do Canavieiro. É o Cantinho do Canavieiro falando aí com o pessoal da Frente 102. 102, um abração para vocês aí, tudo de bom.